Então, hoje temos aí duas notícias bem importantes para serem tratadas aqui no Ministério O da relatório Economia. Focus, né? Está mostrando que as perspectivas do mercado financeiro para 2023 pioraram. Então, o que que a gente pode esperar, Débora? Perfeito. Exatamente isso, né? A gente tem uma melhora no cenário de 2022, em linha com o que foi apresentado na semana passada. Então, a gente vê a inflação retraindo mais uma semana, né? O IPCA esperado pelo mercado financeiro caiu para 7,30%, na semana passada estava em 7,54%. O PIB voltou a subir, né? Na semana passada estava em 1,75%, subiu para 1,93%, e a Selic permaneceu estável ali no patamar de 13,75%. O dólar teve uma variação positiva, então aumentou a expectativa do dólar para o final do ano, estava em 5,13 e agora em 5,20, né, principalmente devido aí às movimentações que a gente teve nessa semana agora, né, do dólar mais fortalecido aqui frente ao real, e a perspectiva para 2023 voltou a deteriorar. Então a gente tem um aumento da inflação, né, de 5,20 para 5,30. Nós tivemos uma redução marginal do PIB, então de 0,50% para 0,49%, e a Selic se manteve estável ali em 10,75%, como já era esperado na semana passada. O que que mostra, né, esse relatório Focus para a gente? Dois pontos principais aqui. Um deles é a validade das medidas eleitoreiras aí do governo em relação aos auxílios e aos combustíveis, que devem reduzir a inflação, mas não devem permanecer no ano que vem. E também dos auxílios aí impactando o PIB de uma forma positiva, né, na parte do consumo, que também não deve permanecer no ano que vem. E o segundo importante recado que o mercado dá para a gente com esse relatório é que ele busca, né, pressionar a equipe econômica do ano que vem, que deve assumir no ano que vem. Então, ele já quer mostrar alguns recados, que ele acredita em inflação acima da meta, que ele acredita em uma Selic mais alta e um PIB mais encolhido, justamente para se fazer ouvido, pela próxima equipe econômica. Então, são dois pontos bem importantes que o relatório Focus mostra para a gente, né, justamente de uma não continuidade, né, nesse otimismo visto para esse ano, e também usar isso como uma forma de pressão para a equipe econômica que deve assumir no ano que vem. Agora, Débora, o governo deve fazer cortes na educação ainda esse ano, 2022, sob o pretexto do teto de gastos, cumprir o teto de gastos. A situação da economia, perdão, a situação da educação no Brasil já é péssima por uma série de questões, pandemia, etc., e mais esse corte. Que impacto isso pode ter? O governo ele teve, né, essa divulgação de bloqueio no orçamento, quase 7 bilhões no bloqueio do orçamento, que deve atingir justamente a educação e a ciência, dois já setores, aí, duas pastas já negligenciadas, já fragilizadas durante esse governo, né, deve sofrer ainda mais. O pretexto que o governo utilizou foi realmente o teto de gastos, cumprir o teto de gastos, cumprir a responsabilidade fiscal. E porque agora tem essa nova despesa obrigatória do incentivo à cultura, ele tiraria, né, traria dessas pastas de ciência e educação o recurso necessário para pagar essas despesas obrigatórias do incentivo à cultura. O que que a gente vê aqui, né, de problemático nesse bloqueio e nesse corte de verbas? Né, a gente vê que a gente teve uma arrecadação muito boa em 2022, melhor do que 2020, melhor do que 2021. Nesse último mês tivemos recorde de arrecadação e a gente vê que o governo está arrecadando mais, até por conta da inflação, porque ele não teve ali nenhuma, diria, uma revisão, né, da tabela do imposto de renda, então ela está muito defasada. O governo acaba arrecadando mais com a inflação alta, né, porque a gente vê esse movimento. Embora essa arrecadação venha mais de propriedade, não tanto de renda, por conta da fragilidade do mercado aí de trabalho. Mas o que que a gente vê de importante também nessa notícia do corte, né? A gente vê que o governo está arrecadando mais, ele teria como não cortar, né, e talvez manter esse gasto sem cortar outras verbas, e ao mesmo tempo ele mantém gastos com orçamento secreto ou fura-teto, com outros gastos que visam ali
setores ligados ao governo, ou visam favorecer, né, alguns setores ligados ao governo, e tira da educação, né, que já vem bastante fragilizada. O que que eles vão cortar da educação? Justamente aqueles gastos que não são obrigatórios. Então, mais ligados a telecomunicações, energia, né? Então, são esses gastos que eles devem cortar. Isso deve dificultar, né, as universidades federais, por exemplo, de manter as operações. Então, é mais uma dificuldade que a gente vê o governo colocando para precarizar a educação, né? Então, ele tira esse recurso da educação para precarizar a educação, até como pretexto depois de falar, poxa, está sucateado, pode, não é tão bom assim, poderíamos colocar uma iniciativa privada ali para gerir. Então, isso é algo que a gente vê com bastante recorrência nesse governo, né? Então, ele faz esse movimento de tirar o dinheiro da educação, mas mantém, né, outros gastos ainda elevados, outros gastos que não que visam mesmo mais pastas ligadas ao governo, favorecer realmente, né, com orçamentos secretos e etc., os amigos do governo ou aí setores. Então, a gente vê as prioridades do governo com isso, né? As prioridades não são educação, não é a ciência, né? Realmente aí priorizar quem o favorece.